Primeira Penca Mix Race 2020, dia 26/7/2020. Apresentação da chave número 1, Danuto, um marchalazão, filho do agressivo on track da Butterfly Only, por Online Streak, de propriedade de Ademir, treinado por Eliésio e pilotado por Biel. Representa a cidade de Nazaré do Piauí. Chave número 2, Gladiador, um macho turdilho, filho do Leve Mini, na Bela Ponte. É criação de Alain Vieira, propriedade de Derildo, pilotado por Nalberto. Representa a cidade de Monsenhor Gil. A chave número 3 vem com o Negão do Zap Zap, um macho zaino, filho do Desktop Femme, na Leone Rock, por VF Terrock Cruz. É de criação do Forest Ranch e de propriedade do Amerson e Tontonho. Treinado por Amerson e pilotado por Cauê, representa a cidade de Barão de Grajaú. E a chave número 4, Rei Mistério, outro macho castanho, filho do Calucho, nas Soitimentos, por Especial Lider, e de propriedade de Alexandre Menezes, treinado por Rony e pilotado por João Victor, representa a cidade de Oeiras, Piauí. E por último, a chave número 5, a fêmea Sofia Zaina, é de criação baiana e de propriedade de Joel Miranda, treinado por Pitela e pilotado por Pituíba. Representa a cidade de Nazaré do Piauí.